Eu tô um pouco chateado, porque eu descobri que minha mãe tá ficando, meus pais, de uma geral, eles estão ficando velhos, e eu descobri isso da pior maneira possível, que é, eles estão se metendo em todo o assunto que eles têm experiência de vida. Isso é muito coisa de velho, né? Puta, pessoa velha é sempre assim, seu pai pode estar falando uma imensa bosta, e você fala, pai, não tem nada a ver, ele vai falar, cala a boca! Eu tenho 60 anos de idade, eu sei o que eu tô falando. Shh. Ei, shh. E vai arrumar a internet que deu pau. Aí você não tem o direito de olhar pro seu pai e falar, pai, eu não sei arrumar a internet. Eu vou falar, puta que pariu. Eu, mais novo que você, trabalhava fora e ajudava em casa. Então o mínimo que eu tô pedindo é pra você arrumar essa bosta dessa internet. Veja bem, eu não pedi dinheiro, eu não pedi nada. Eu falei, vai arrumar a internet, é só isso que eu tô falando. É só isso. Burro. Você fala, pai, eu não sou. Ele fala, é burro sim, eu tenho 60 anos de idade, eu sei o que eu tô falando. Eu te criei, você é burro, eu sei como é que é, eu acompanho o crescimento, você é burro sim. Aí você vai arrumar a internet do seu pai, todo, né, solícito, quiser, seu pai. Aí você tá lá arrumando. E eu não sei por que caralho o seu pai se dá o direito de ficar parado do seu lado, dando N possibilidades que não fazem o menor sentido pra internet não tá funcionando. Você tá lá arrumando, aí de repente do nada ele tá paradinho quietinho assim. De repente do nada ele fala, viu? Será que não é a impressora que tá dando pau na internet? Sério, pai? Eu acho que é a janela, vai dar uma olhada lá. Se tiver aberta, fecha e vai ver o sinal lá na cozinha, que às vezes bate um vento. Só que pai é mais tranquilo, né? Pai é mais tranquilo. Agora mãe não, a mãe você tem que convencer que não é. Ela para do seu lado e fala assim, viu, será que não é a impressora que tá dando pau na internet? Você fala, não é, mãe. Ela fala, você já tentou? Gente, muito obrigado, eu fico por aqui, sou maravilhoso. Muito obrigado, valeu, obrigado.